estamos aqui num ambiente um tanto diferente, estamos naquilo que será, ou que se espera que seja o futuro desta secção, ou muitos destes atletas venham a ser jogadores da secção, da equipe principal. Também é uma parte do teu trabalho e da tua preocupação enquanto treinador da equipe principal, aquilo que acontece aqui na formação? Sim, boa tarde. Sim, este é o caminho, este é o futuro. Conseguimos dobrar a quantidade de atletas que começaram a época em setembro. Neste momento temos 15 a 6 atletas já neste escalão. E o trabalho tem sido desenvolvido pela Beatriz, tem trazido alguns frutos no sentido quer da quantidade de atletas, quer depois premiado pela chamada de um atleta do Elétrico que já não conhecia há muitos anos às festas do basquetebol, este ano em Albufeira, que já se realizaram aqui pela seleção do Alentejo. E portanto este é o caminho, e tentar que no futuro ainda sejam mais atletas, mais jovens, para podermos ter uma base maior e podermos apontar que, como acontece hoje em dia, ter alguns jovens na equipa sénior. Esta semana, esses jovens também vão viajar até Angra, onde a jornada desta liga, desta primeira divisão, é fora, esta segunda fase. É um jogo importante. São todos. Viajamos agora até Angra, viajamos amanhã, jogamos no sábado. Todos os jogos são importantes, faltam-nos 3 jogos, continuamos com o mesmo objetivo, tentar somar rapidamente os pontos para alcançar o que pretendemos, que é garantir a presença nos play-offs. E este é mais um jogo que é fundamental, como os dois que passam. Houve aqui algum tempo de paragem competitiva, os treinos, o trabalho continuou. Como é que está a equipa neste momento em termos de condicionantes? O caso do Lanzinha já há desenvolvimentos? Não há? Já se pode falar? É como eu disse, neste momento aproveitámos aqui para a paragem para trabalhar mais algumas coisas. As condicionantes continuam mais ou menos as mesmas, portanto o Lanzinha, não, para além do que eu já tinha dito, não temos novidades, continua a fazer a recuperação. Aqui a novidade foi, infelizmente, no jogo com o Belém, o Amaro e o atleta do Belém foram expulsos, calhou-nos a nós a fava e parece que não vamos poder contar com ele, assim um castigo, o Amaro vai ter que cumprir um jogo de castigo. O atleta do Belém, pelos vistos, foi só repreendido, não consigo muito bem entender, mas é a vida, é assim, portanto não vamos poder contar com o Amar também nos Açores, mas são estas coisas que nos tornam também mais fortes e ainda mais competitivos. Esta equipe é uma equipe com quem jogaste há pouco tempo, tens aqui presente alguma das grandes dificuldades que possas encontrar lá, uma vez que vão jogar em casa e é sempre um fator diferente? Sim, eles quando jogaram aqui em Ponte Sor não estavam completos, penso que não estarão a 100%, mas pelo menos a 90% ou 95% estarão, porque houve um jogador ou dois que já realizaram jogos após a vinda deles cá a Ponte Sor. As dificuldades de jogar em casa, eles são muito fortes a jogar em casa. E depois dentro do campo é as dificuldades que nos criaram aqui, a questão de defenderem muito tempo zona, ou quase o jogo inteiro, pelo menos connosco aqui foi o jogo inteiro, ultimamente tem feito aqui umas variantes, mas 80% ou 90% do tempo é zona. É o scouting que está feito, sabemos o que é que podemos apontar, as dificuldades que vamos ter e também os pontos que podemos explorar. A minha terra é o meu clube. Quando vis o barco passar, senta-te e olha, pois o melhor clube do mundo está a chegar. Elétrico sempre. Eu pelo Elétrico já ri, já chorei, mas nunca o abandonarei. O amor pelo Elétrico é para passar de geração em geração. Quem sentiu o barquinho no peito sabe o que é a verdadeira mística deste clube. Alma Elétrico. O Elétrico é vida nas vitórias e nas derrotas.